Não é, vídeo vamos gravar vídeo de caminhão de avião. Tá carregando aqui. Deixa eu ver. Eu já tô aqui de novo. Aceitar, mas tá isso não, aceitar. Número 1. Eu já apertei aqui. E agora já tô indo esse vídeo, já deixa o like nesse vídeo, inscreva no canal e ativa o sininho e vamos continuar agora. Então vamos, eu sinto controlar um pouquinho bem. Então vai! Não vou desculpar muito moedas. Quase que olha que cara. Matei. Aí é assim, ó. Ai, a bomba! Não. Me acertou, mas não vai mesmo. Ai, me acertou de novo. Nossa, não tá muito confuso, ó. Tô morrendo demais. Uau, olha que é isso, pessoal. Gostei muito, então olha que avião é esse. Quase que me matou. Vai me matar de novo? Entendeu? Agora tô matando mais bichos. Partiu. Aê, vamos. Obrigado, se torcendo pra mim, pra falar a verdade. Deixa eu só um pouquinho aqui. Isso. Mais um. Pronto. Eu tô próximo mapa, tá chegando. 10. Vamos. Carregando, vamos. Passei. Apertar, jogar. Tem vida? Aqui tá vendo a vida. Agora você tá vendo. Mas assim, ó. Tá bem aqui. Tá bem aí. Isso. Nossa. Vamos. Opa. Olha, mas que saco, cara. Vamos morrer. Nossa, nós vamos morrer. Quase morri, hein? Nossa, que tudo. Olha, sai. Me atacaram, muito seco. Socorro, tô morrendo. Socorro. Não, tá muito saco já. Tá ficando ainda mais difícil, pessoal. Não consigo não. Pra poder enfrentar um chefão. Vitória, fazer assim? É quase possível, pessoal. Esse mapa é muito difícil. Não tá nem conseguindo nem um pouco. Agora eu vou conseguir essa. E essa daqui vai ser legal. Eu tô aqui. Agora eu tô aqui. Vou esperar um pouquinho. Olha que consegui. Tem meus amigos, uau! Tá ficando ainda mais fácil, pessoal. Porque tem os meus amigos. Agora vai ser mais fácil. Mas é assim, ó. Aí, olha. Olha que vem aqui o avião. Moedinha. Eita. Legal aqui.
Voltei. Não tinha nada na minha vida. Todos foram horrorosos. Tá muito perto de mim. Não tirar. Tá vendo a minha vida? Se eu falar, não tirar a minha vida. Mas ainda não tirou a minha vida. Tô olhando a minha vida. Vou olhar. Ele não vai tirar a minha vida. Que força é essa? Fica moedas assim. Eu não tô esperando dessa. Mais fácil. Já. Uma bomba. Não. Peraí. Eu não tenho nada na minha vida. Eu vou ganhar. Sem ganhar nem vida. Eu não tô dando dano. Toma! Isso foi... Nossa, não tirar nem pouco da minha vida. Tá ficando ainda mais fácil. Ei! Vitória! Olha a dançadinha. Olha a dançadinha. E depois disso, pessoal, que eu ganho esse jogo, é legal. Nossa, esse jogo tá muito fácil, mas que loucura esse jogo é. É mais engraçado. Deixa eu entrar aqui. Ele tá bem pequenininho, pra todo mundo ver. Tô aqui. Tô a página 4. Tá muito interessante isso aqui, hein? Segue. Então, eu vou continuar jogando o jogo. Pessoal, já tô aqui de novo esse mapa. Acho que vou ganhar essa, pessoal. Acho que vou ganhar, porque isso é muito bom esse jogo. Eu ganhei, nem tirar nada na minha vida. Isso, eu gostei. Uau, eu gostava mais disso. Gostava mais disso. É muito mais legal assim. Aí tô muito perto de mim. Eu vou lá pra baixo, não, aí. Nossa, mas esqueci. Agora fica mais difícil. Tem bomba. Olha, não ficar muito perto da bomba. Não fica muito perto da bomba não, né? Eita, deixa eu pra. Cuida! Os inimigos! Eu não vou nem me atacar! Consegui! Aqui. Segurou. Não tiraram nada da minha vida. Tô fugindo. Não. Não vou tirar nada na minha vida. Ai! Cortei. Olha esse barco. Tá dentro do meu saco. Vou destruir esses barcos. Chefão. É agora. Chefão. Não, para com isso, mano. Tirei. Agora. Tirou minha vida. Eu tenho que ganhar essa. Rápido, gente, que eu vou perder. Ganha. Pessoal, torce pra mim. Vai. Não tem muito tempo. Tá brincando? Eu não vou parar mais. Pessoal, lá eu game. Vai. Eu sou muito bom nesse jogo. Alguém tem que torcer pra mim. Vai, pessoal. Vai. Pessoal, vai. Vamos ganhar. Se você gostar desse vídeo, já deixa o like, se inscreva no canal. Para esse vídeo, eu vou trazer mais vídeos. Porque como tá jogando outro mapa, eu desliguei. Eu joguei esse jogo, eu gravei, eu tirei esse jogo. Eu vou tirar outro jogo, depois eu vou lançar outro jogo, eu vou tirar. Depois eu vou fazer uma batalha ao vivo. Esparta o papai, a mamãe e eu. Uma família game. Se gostaram? Saúde!